Olá, meus irmãos, seja bem-vindo no meu vídeo, tá certo, meus irmãos? Meus irmãos, estou com esse lindo aparelho de som. O modelo dele é... Focar a câmera aqui, a câmera, pá. O modelo dele, meus irmãos, é da Sony, tá certo? Meus irmãos, é um aparelho bem bonito, sabe, meus irmãos? Da Sony. Qual o seguinte defeito desse som, meus irmãos? Meus irmãos, o seguinte defeito desse som é que ele liga, sabe? E só, meus irmãos, vou botar ele aqui na tomada, tá certo? Para vocês verem qual o sintoma desse aparelho de som, tá certo, meus irmãos? É isso aí, meus irmãos. Eu vou ligar ela aqui, tá certo? Aqui é a tomada do som, tá certo? Vocês vão ver aí. Ele vai ligar. Aí, meus irmãos, o som, ele já, estão vendo, já ligou, né? Não é isso? Tá vendo, meus irmãos? O defeito é isso, olha. Ele liga e depois de alguns minutos ele se apaga, tá certo, meus irmãos? Tá certo? O defeito dele é isso, meus irmãos. Olha, ele liga e com um minuto ele se apaga, tá certo? Aí eu vou, meus irmãos, abrir esse som e vou olhar qual motivo que ele tá se desligando, tá certo? É isso aí, meus irmãos. Muito obrigado que vocês estão inscrevendo no canal, tá certo? É isso aí. Aí eu aperto aqui o botão pause. Aí agora aqui mexer no volume dele, tá certo, meus irmãos? Aí em alguns minutos ele se apaga, tá certo? Aí eu tô abrindo esse som agora, vou abrir agora e vou achar qual o defeito desse som tá causando esse problema, tá certo, meus irmãos? É isso aí, meus irmãos. Até o próximo vídeo, se Deus quiser, viu? E vai ter mais vídeo top aí, tá certo? Muito obrigado mesmo. Deus abençoe vocês. E até o próximo vídeo, se Deus permitir. Estamos juntos aí, tá certo, meus irmãos? Tchau, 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 meus irmãos. É isso aí.